brilhante compositor de trilhas sonoras, nascido na Califórnia, nos Estados Unidos, mestre em música pela Harvard. Ele já recebeu inúmeros prêmios. Já escreveu as trilhas sonoras de mais de 70 filmes, com destaque para Velozes e Furiosos 7 e 8, Os Mercenários, Dragon Ball, Homem de Ferro 3, Tom de Sombrio, As Tartarugas Ninjas, Power Rangers, Vingadores, A Era de Ultron, além das aberturas da Universal Pictures, Marvel Studios e a música oficial da Fórmula 1. Os instrumentos afinados produzem sons dentro da escala musical. Para tocá-los, o músico sempre usa baquetas ou metalofone. Possui teclas de aço. Eu sou brilhante. O vibrafone é maior mas sonoro, com tubos embaixo de cada tecla. O xilofone é feito de madeira. Tanto as teclas quanto as caixas acústicas. A marimba alcança notas mais graves que o xilofone. Na África tem um instrumento bem artesanal chamado balafon. O tímpano é um tambor grande e afinado. Seu corpo, feito de cobre, parece uma bacia, com uma membrana por cima. Cada tímpano possui um som específico. E para alterar, o músico pisa em um pedal, que muda a afinação. Em uma orquestra, são usados de 2 a 4 tímpanos. Em 1837, um compositor francês chamado Berlioz escreveu uma missa que exigia 16 tímpanos.